Nosso decore na Florença Color Migues, em Ribeirão Preto, traz agora um Mood Bird maravilhoso, com a arquiteta Cláudia Tremesquim. Cláudia, vamos começar primeiro falando do Mood Bird. O que é um Moodboard, Cláudia? Lelinha, o Moodboard na verdade é uma, um painel onde a gente expressa as ideias que a gente quer mostrar para o cliente do que a gente pensou e do que seria o ideal para o projeto dele. E aqui, Cláudia, eu estou imaginando esse projeto, estou imaginando essa casa. Que Moodboard lindo! Conta pra gente por onde que você começou? O que, que é o que aqui? Seguinte, quando a gente tem uma, um contato com o cliente para saber o que ele quer, o ideal para a casa dele, ele já vem com algumas ideias pré-formatadas. No caso, essa cliente, eles queriam a casa em cimento queimado. Então eu parti da ideia do cimento queimado e uma outra opção que a cliente falou que ela queria e não abria a mão disso era uma parede com um tijolinho branco. Ai, maravilha. Então, essa foi o nosso ponto de partida. Daqui, a gente veio escolhendo o restante da casa. Então, a gente tem a base da casa, que é um sobrado, onde o térreo seria todo em cimento queimado na parte de baixo, uma parede de pé direito duplo com um tijolinho branco bom daí eu já achei maravilhoso né aqui então você tem um cimento um cinza né num tom para representar esse cimento queimado sim que é um grande formato na verdade aqui a gente pegou só uma amostra mas é um grande formato para valorizar a casa também o grande formato dentro da obra dentro da paginação enfim não sei como é que diz isso mas ele faz diferença Cláudia? O, no meu ponto de vista, o grande formato, ele na verdade amplia o ambiente traz uma elegância maior, porque você não enxerga tanto a, a quebra de piso, né? Então ele cresce o ambiente, deixando aquela, aquele ambiente mais elegante, mais robusto. É meu ponto de vista. É, né? mas eu também acho, vai, fica lindo. Bom, então você partiu daqui. Aqui, conta pra gente, esses tijolinhos. É tijolinho? É um tijolinho? Esse material é um cimentício que a gente consegue ter várias é, possibilidades nas, nas facetas dele. Um mais liso, esse que é mais rugoso, esse que é mais áspero, cores diferentes. Então a gente ainda consegue fazer um mix dessas peças para compor uma parede. Que legal! Um detalhe. E você mistura? Nesse projeto a gente usou esse que era mais liso e esse que tem um pouco de textura para compor um pouco a, o visual e deixar mais diferente, com mais personalidade. Maravilhoso. Bom, gente, eu já estou imaginando. Então aqui, bom, e os demais. Como é conta pra gente? Como é que foi acontecendo essa história? Então, uma coisa que foi interessante e como isso era a ideia principal e a gente tá com uma cozinha conceito aberto, a gente estava meio como casar essas duas peças com uma bancada de granito, enfim. Aí a gente entrou com esse mix, ah, esse patchwork. Deixa eu trazer para cá, então. Isso. Para aqui... fazer o barrado da cozinha, porque de um lado a gente tem a parede de tijolinho e do outro a gente fez essa composição na cozinha. Foi para casar com o tijolinho, o cimento queimado do outro lado da, da, do projeto, vamos falar assim, na parte da cozinha, para trazer essa harmonia e deixar tudo bem elegante bem legal olha que bacana você vê que o tal do mood bird né eu aprendi o que era que é mood bird aqui na florença color mix é, mas na hora que a gente vê a gente vai entendendo essa questão do conjunto sim. né das cores das formas porque isso é importante precisa ter uma leitura geral do sim projeto. e o que eu gosto da aqui da florença color mix é que como tem uma variedade muito grande então a gente consegue realmente Procurar, achar, fazer o casamento certo aqui das peças. Então, isso traz tranquilidade para a gente como profissional. Aí, a gente fechou essa parte da área social. Aí, a gente veio para a parte íntima, que eles também faziam questão dessa coisa da madeira, para trazer um pouco de aconchego, desse visual mais é, acolhedor. Então, a gente veio usando a madeira em toda a parte de quarto e superior, da parte íntima da casa. Os banheiros a gente fechou no marmorizado também, onde a gente entrou na verdade com um cimento no piso e uma parede de detalhe nesse marmorizado. Então tem essa, essa sequência ainda da, do piso de baixo no superior. E aí a gente entrou com um de, é, detalhe diferenciado no vestiário e no lavabo. No lavabo então a gente usou esse esse revestimento na paginação com escama de peixe. A piscina a gente entrou com essa outra, esse outro revestimento que imita uma pedra ijal, dá Ai, uma, que lindo. um acabamento bacana oh. e é uma cerâmica. Maravilhoso. E o corten que era uma vontade do marido dessa minha cliente a gente usou no vestiário. Então esse foi o ponto de partida e como tudo aconteceu e como tudo se formou. Que legal. Eu notei assim, você fez um conjunto de, de cores de produtos. Maravilhoso que casam entre si e ao mesmo tempo eu notei que se atendeu todo mundo, né? Pelo pelo seu o marido queria uma coisa, a esposa queria outra e todo mundo foi atendido. É, o nosso papel é de agregar, né? Agora aqui, Cláudia, uma coisa interessante, eu vou colocar esse julinho para cá. Você sabe o que que eu notei que eu nunca tinha reparado? Hum. Na hora que você colocou esse azul e esse verde em cima desse tem. Eu notei, eu enxerguei um azul no corten. Mas isso que é legal, quando a gente faz esse painel, a gente começa a ver que essas cores se aproximam. E é onde a gente consegue trazer a harmonia de tudo, né? Porque eles têm que conversar entre si, não dá pra você deixar uma coisa também perdida no espaço, né? Aqui, Cláudia, eu notei também que até esse cinza, na hora que você coloca esse tijolinho aqui perto. Ele que é branco, ele fica meio acinzentado. Sim. E o trabalhar deles é junto com esse daqui, né? Que é o cinza do piso com esse marmorizado na parede. Então aproxima aqui também. Bom, aqui a gente vê então que o Mood Bird faz diferença. Montá-lo faz diferença, colocar essas peças uma do lado da outra. Deixa eu até colocar para cá, porque tá tão bonito esse Mood Bird. Ele faz. Ele... Você consegue enxergar o todo. Sim. Essa é a essência do. Do, do Moodboard mesmo. Parabéns, Cláudia. Adorei o Moodboard. Adorei a ideia. Vou esperar um convite para ver essa obra. Tá super convidada. A hora que a gente estiver já fazendo a instalação do, do, dos revestimentos, conto com vocês. Olha lá, hein? Nosso decor aqui. Ela prometeu. A gente <laughs> quer ver esta obra e vamos estar lá. Querida, muito obrigada pela sua presença, viu? Adorei. Ideia maravilhosa e você é uma queridíssima. Muito obrigada, agradeço a Lelinha, agradeço a Cleide da, da Florença Color Mix. É um prazer estar aqui com vocês. E o nosso decore sempre trazendo ideias, dicas para você transformar ou melhor, realizar o sonho do seu ambiente. Os nossos agradecimentos à Florença Color Mix, que traz todo esse ambiente, todos os revestimentos. Para você se inspirar, porque Florença Color Mix são revestimentos que inspiram.